Então, galera, tô aqui com o Rover, nosso futuro Black Belt aqui, casca grossa. Nossa. A gente vai deixar uma sequência de posições aí legais, básicas, tá? E que depois vocês podem continuar acompanhando, que a gente vai trazer mais sequências pro nível intermediário e avançado, beleza? A gente vai partir desse princípio, galera, e lembrar que, caso eu queira botar o Rover de frente para ir, eu vou esgrimar aqui esse braço e vou deslizar ele aqui devagarzinho e mantenho aqui. Pode acontecer também desse movimento, essa situação, partir da iniciativa do Rover querendo escapar. Então ele passa o braço aqui por baixo e gira. Beleza. O importante é a gente entender que se eu tenho um bom domínio aqui, eu tenho um leque muito amplo de finalizações básicas, tá? Sem precisar pensar muito. Porque, ó, a primeira mão aqui de cima vai entregar a gola para de baixo e eu já vou vir aqui na gola de baixo, e aí a postura, ó. Segunda opção, eu vou trazer o cotovelo do Rover para cima, para o meu peito, e com a mão rígida eu corto por trás da cabeça dele aqui. Por que que eu não devo vir pelo ombro? Porque quando eu venho pelo ombro, o Rover tem força para me bloquear, e ele tira a minha pressão de entrada. Então, ó, cotovelo, corte. Volto para de baixo e aí ele vai virar nos quatro apoios. Base, relógio sempre firme aqui, bem estável, seja com essa perna na frente ou com a outra, seja parado ou caminhando. O resto é pressão de gola e de quadril, observem. Então é isso aí, galera. Obrigadão, Rover. Obrigado, irmão. Ouça. Não deixe de se inscrever, deixar o like, comentar e compartilhar. Ouça.